Sabiam que agora o canal tá com uma comunidade no WhatsApp? Sim, meus amigos, se quiser bater um papo comigo, entra no link que tá aqui na descrição e no comentário fixado aqui, tá? No primeiro comentário fixado, que você vai achar a minha comunidade do WhatsApp, tá? Pra a gente bater um papo, tá? O Léo tem a comunidade dele, então porque eu pensei, pô, nós somos o criador de jogo de terror aqui no YouTube. Então por que que eu não vou pegar e não vou fazer a comunidade pra mim também? Ele fez pra ele, velho. Pra avisar os vídeos novos que ia ter. E também pra poder bater um papo com vocês. Porque o Léo lá não pode, porque ele é muito grande, superior, tá? Ele não pode bater um papo com vocês, tá? Porque senão alguém vai pegar o número dele lá, fica me mandando mensagem pra caramba. Tá? Por isso ele tem Discord, se você quiser fazer isso. Tá? Mas falando sério agora, entra na comunidade do canal, tá? O link tá aqui na descrição e no comentário fixado. Você vai entrar lá, você vai gostar, ok? Então é isso, pessoal. Continua o vídeo. E aí, gente legal, sou o Joãozitos Gameplay para mais um vídeo aqui no canal. E sim, meus amigos, finalmente trazendo para vocês, depois de muitos anos, prometendo trazer. Eu já joguei um pouquinho esses últimos dias aí, tá? Mas vamos jogar pela primeira vez aqui no canal Five Nights at Freddy's. Sim, meus amigos. Finalmente eu criei coragem e quis trazer pra vocês a versão mobile do game, tá? Então, se você quer ver mais Five Nights at Freddy's, uma série que eu fizer aqui do primeiro jogo, desde o FNAF 1 até o FNAF 6, que é os únicos que tem pra Android, ou algumas fangames tipo The Toy Creation também, ou traga também a Custom Night, Ultimate Custom Night, tá? Deixa no comentário aqui no vídeo, tá? Enche esse vídeo de comentários, ok? Então, sem mais delongas, depois de muitos anos, partiu jogar hoje Five Nights at Freddy's. Sim, meus amigos, primeira vez trazendo nosso querido Finafinho aqui pro canal. Começar um novo jogo, peraí, deixa eu ver aqui as opções. Tem display full, deixa o display full. Back. Que é uns locks, não tem nada. New game. Yes. Série familiar procura por guarda de segurança para trabalhar no período da meia-noite até as 6 da manhã. Bora. Finafinho. Finafinho, galera. Faz muito tempo que eu não jogo. Muito tempo mesmo, tá? Que eu não entro. Não tenho quanto tempo com esse jogo. Olha isso. Nossa, mano. Olha que saudade. Que saudade, pessoal. Deixa eu comer aqui meu pãozinho. Ainda tô no mesmo dia que eu tô gravando Psychonauts Toca. Alô? Alô? Dublado? Eu queria gravar uma mensagem pra você, pra te ajudar a se situar na sua primeira noite. Na verdade, eu trabalhei nesse escritório antes de você. Eu terminei minha última semana agora, pra ser sincero, então... Eu sei que parece meio desconfortável, mas eu te digo que não tem nada pra se preocupar. Você
Camilo vai ficar bem. Camilo? Então, vamos focar em passar da sua primeira semana, tá bom? Peraí, vejamos. Calma. Primeiro tem uma introdução de boas-vindas da empresa que eu tenho que ler. Aqui é o palco. É um protocolo legal, sabe como é? É parte do restaurante. Freddy Fazbear Pizza, um lugar mágico para crianças e adultos, onde a diversão e fantasia ganham backstage vida. Backstage é bastidores. Fazbear não é responsável por danos à propriedade ou pessoa. Ao descobrir que danos ou mortes ocorreram, um relatório de pessoa desaparecida será ativado em 90 dias, ou assim que a propriedade e loja forem limpos e desinfetados, os tapetes foram substituídos, blá blá blá. Parte de, isso do parece oeste ruim, da eu sei. Parte principal. Mas não esquenta com nada, não. Small corner. Os animatronics por aqui, eles ficam sim meio estranhos de noite, tá? Mas eu não culpo eles. Se eu fosse forçado a cantar as mesmas músicas ridículas por 20 anos sem receber nada, eu também ficaria irritado de noite. Então lembra, também. Esses carinhas têm um lugar especial no coração das crianças. Então vamos ter um pouquinho de respeito, tá bom? Legal. Então fique ciente que os personagens podem perambular por aí. Eles entram num tipo de modo livre de noite. Algo a ver com os servidores impedirem eles de ficarem desligados por muito tempo. Eles também costumavam andar por aí durante o dia, mas aí teve a mordida de 87. Diferenças. É impressionante como o corpo humano pode viver sem o lóbulo frontal, sabe? Agora, pra sua segurança, o único risco a você como vigia noturno, se é que tem um, é o fato desses personagens, se te verem depois de horas, eles provavelmente não te reconhecerão como pessoa. Eles podem te ver como um endoesqueleto de metal sem a sua fantasia. E já que isso é contra as regras aqui na Freddy Fazbear Pizza, eles podem tentar te colocar dentro de uma roupa de luzes, Freddy Fazbear. Vermelhinhado as portas, né? Isso não seria tão ruim se as fantasias não tivessem cheias de vigas, fios e dispositivos animatrônicos. Especialmente. Pessoal, fazer uma série de filmes aqui no canal, tá? Então você pode imaginar que forçar a sua cabeça pra dentro de um desses pode causar um desconforto. E mod. As únicas partes que viriam a luz do dia de novo seriam seus olhos e dentes na frente da máscara. Caraca, só pra comer ali, eles ó. Eles contam essa parte quando você se inscreve. Mas ó, o primeiro dia é tranquilo, te ligo amanhã. Vou virar aqui, ó. Olha as câmeras e lembra de fechar as câmera, portas tem uma somente câmera aqui. Se absolutamente necessário. Economiza energia, tá bom? Boa noite. Putz! O coelhão tá se mexendo, meu Deus. O coelhão sai do palco. Coelhão, vai lá cantar, coelhão. Vai, coelho, vai lá comer. Com que comer, velho? Coelho, vai lá pro palco, querido. Comer nada a ver com comer, mano. Nada a ver com comer, o que tem a ver com... Eita, que isso, querido? Vai comer a câmera, querido? Aí agora comer fez sentido, né? Porque ele quis comer a câmera. Acabou a água. Pô, essa musiquinha. Nossa, que épico, velho. Que clássico. Parte do oeste. Câmera aqui tá desligada, provavelmente pro The Freddy. Tá ali. Tô apertando o narizinho do Fred aqui, ó, gente. Pra quem nunca viu, Five Nights at Freddy's aqui, ó. Quem já viu, tô clicando no meio do nariz do Fred aqui, ó. Bora. Dizem que essa aqui é a câmera do Golden Fred, né, velho? 3 da manhã, boa, suave. Câmera caiu mais uma vez, que nem na gameplay do Ult. Padrão. Porque minha câmera tá acostumada a ficar embaixo, né, cara? Deixa eu arrumar aqui, ó. Minha câmera aqui, ó, rapidão. Na moral, velho. Espero que ninguém me mate enquanto eu tô arrumando minha câmera. Pera aí, calma. Tá todo mundo aqui preso. Desculpa, fora de hora, de ordem, fora de acesso. Na cova do pirata não tem ninguém, confia.
Não tem ninguém. Caraca, minhas coleçãozinhas de monstro lá que eu falei falando no último vídeo, mano. O que vocês viram na minha. Na live do Play lá, velho, ao vivo? Uou! Ele não tá aqui não, né? Ele não tá aqui. Não, é loucura na minha cabeça, né, cara? Ai, meu Deus, o Bonnie mexeu. Ih, a Chica também mexeu. A Chica tá aqui, o Bonnie não tá aqui mais. Não tá aqui. Ai, meu Deus, cadê ele, velho? Caraca, eu fui lá tomar café com o Godfred que tá aqui, mano, na cozinha. Aqui não tá caro, com essa câmera desgracenta que não dá pra ver nada, velho. Quatro da manhã, boa, chat. Chat? Por que chat, velho? Meu Deus, tá indo treinando muito rápido a bateria. Cozinha ou não, velho? Ai, meu Deus. 34 de bateria, meu Deus. Ah, tá do meu lado. Ah, tá quase do meu lado, gente. Cortando a 5, cortando a 5. 5 da manhã, boa. Boa, moleque. Ai, meu Deus. Que isso, Bonnie? Nada de comer a câmera, criatura. Pra Deus, o único que não se mexe, mano. Ah, ele virou, meu Deus. Ah, virou de volta, normal, padrão. Ah, tá do meu lado aqui, só fecha a porta. Vou deixar aberto. Não, vou deixar aberto. Ai, meu Deus. O que eu tô fazendo aqui, velho? Eu tô com medo dela aparecer aqui, velho. Brotar do nada. Ai, Fred. E aí, como é que você tá, querido? Fred parece muito o MC, mano. Caraca, a galinha aqui, velho. Patão nela aí, velho. Cortar essa unha, querida. Boa, 6 da manhã. Boa, moleque. Bom, pessoal. Esse vídeo de FNAF tá ficando por aqui, tá? Vamos fazer uma série de FNAF aqui no canal, tá? Jogando desde o primeiro até o 6, ok? Então tô indo nessa, pessoal. Um abraço, um beijo. Falou, valeu. Até o próximo vídeo. Tchau!